What? Eu sou o Vlad Oliver. Deixa eu fazer algumas considerações sobre esse projeto aqui. Eu confesso a vocês que, apesar de estar achando muito rápido o processo que a gente acabou arrumando aqui para construir essa boneca, construir outra boneca não fazia parte dos meus planos aqui. A ideia, basicamente, como eu expliquei desde o princípio, é fazer comparações de rigagem, ok? E nós estamos nos baseando num tutorial muito bom do nosso amigo Dico, ok? Falei por vários vídeos sobre isso. E uma imagem que ficou muito presente aqui, que eu acho importante eu dar o devido crédito, é a Stephanie Bohn. Ela fez essa versão aqui, essa releitura da Tomb Raider, ok? E acho que é importante dar créditos a quem devido, uma vez que eu estou me baseando em parte do visual dela para fazer o visual da nossa boneca aqui. Bom, aqui não dá grandes, não tem grandes truques aí a explicar. O que a gente tem que ir fazendo aí, fechando, ok? O fechamento é uma arte, ok? Você conseguir acertar todos os parâmetros aqui, quando você vê coisas como isso aqui e tal, não sei o que, você precisa ter mais calma, mais paciência para fazer. Mas, enfim, não é o. Não é. Vou vir a 30 aqui. Não é o objeto. Ela aqui está com cara de maluca, porque alguns desses gadgets que eu trouxe, eles estavam com animação. Ok? Então eu preciso tirar essa animação, se eu quiser, delete keyframes, senão ela volta para o lugar e fica louca aqui, ok? E a ideia basicamente é a seguinte: aqui vocês já estão vendo ela fechada. Agora, ela fechada me deu alguns sufocos, porque ninguém põe nariz, ninguém põe buraco do nariz, quero dizer, nesses modelos. E eu falei, cáspita, vou precisar, se eu quiser ter o modelinho. Eu vou precisar ter a conformação que existe aqui, etc, etc. Bom, existem tutoriais de todos os gostos, inclusive na Watt, para explicar como é que faz esse nariz aqui, como é que faz a cinta do nariz, que é a mesma da cinta da boca, etc, etc. Deixa eu ver, estou indo para o objeto errado. Edit Mode, vejam. Ok? Bom, o que eu quero explicar são truques. Que truques faltam aqui? A gente tem uma série de coisas para fazer e eu vou Open Recent 31, Don't Save, aqui. Aqui eu já estava fazendo o seguinte, já estava com a paciência esgotada, ok? E estava procurando fazer algum tipo de sculpt aqui como forma de melhorar. Eu vou confessar a vocês, eu nunca fiz uma australiana, ok? É muito diferente do meu fenótipo. Então, eu tive alguma dificuldade para conformar o olho aqui, conformar a boca. Ficou tudo meio exagerado, meio esquisito, mas eu precisava tentar ajustá-la. Agora eu vou fazer o seguinte, vou tirar isso aqui para a gente ver. Vejam. Lá atrás eu tenho uma coisa a fazer aqui que vai demandar alguns probleminhas. Bom, a primeira das coisas que a gente tem que mostrar aqui é o seguinte: se eu vier aqui, der um Edit Mode aqui, puxa, aqui, nesta linha que eu vou até parar aqui, não vou adiante, ok? Se eu der um Y. Okay? Eu já vou tirando a pestana dela, porque ela só tem uma pestana superior, não tem outra coisa, ok? Então esta é a maneira de se fazer e não esquecer que, opa, uma vez feito, a gente deve vir aqui e ajustar. Veja, não fiz nenhum ajuste, esses ajustes levam tempo. Mas não é minha intenção mostrar. Então, tenho que colocar uma linha aqui e uma linha aqui, ok? Para conformar melhor este objeto. Isso aqui é uma coisa, a primeira coisa. A segunda coisa é o seguinte: vejam só, oh, cáspita.
Vamos sair daqui. Segunda coisa é, como que a gente faz a parte interna aqui? Vou dar um Alt aqui, Alt. Aí eu pego esse, ok? Vou dar um E, Y, ok? Se o próprio. No X-ray aqui, a própria visualização te incomodar, faça isso, ok? Eu vou dar um scale Y0, ok? Para deixar tudo reto. Pode até aumentar um pouquinho, ok? Esta parte ela não vai ser vista, ok? Então não existe a necessidade de fazer isso aí com todo, né? Vou dar um E S e vou dar um 0. ES0. Opa, não depois de aceitar, né? ES0. Ok? Tomem cuidado que se vocês fizerem isso, a gente tem que vir aqui ao Mesh, Cleanup, Merge by Distance, e ele vai juntar todo mundo. Aí vocês vão falar, cara, um monte de triângulo, um monte de. Cara, isso aqui é bobagem. Eu posso passar uma cinta daqui para cá, ok? E terminar com esses triângulos. Mas eu vou terminar com isso por quê? Porque isso aqui é a parte interna, ninguém vai ver, ok? Bom, a última etapa é a seguinte: Edit Mode, eu vou dar um Object Mode. Quando a gente dá um Object Mode aqui, o troço some, ok? Para dar um Shift A, Mesh Cube, Scale, vou diminuir bastante aqui. Ah, ela nunca faz direito isso aqui, opa, inferno, viu? Scale aqui, GZ. Vamos levar isso aqui lá para cima. GZ mais um pouco. Ah, esse monte de atalho que me incomoda um pouco, vou ser sincero com você. Eu não fiz com Edit Mode. Não façam com Edit Mode ainda, porque vocês podem se dar muito mal, ok? Isso aqui é o seguinte, eu vou dar um Add Modifier, Subdivision Surface, acredito que de 3 e 3, 3 e 3, ok. E vou dar um Apply aqui. Agora sim, eu entro no Edit Mode do objeto, dá um Alt aqui, Alt aqui, Delete Face, deletei essas faces aqui, clico aqui, Ctrl L, Delete Face, ok, tenho a metade que eu preciso do meu. Do meu saco da boca, GY, opa, agora Edit Mode, Object Mode, GY, eu coloco ele aqui para frente, GY não, Scale Z, para diminuí-lo aqui de tamanho, ok? E prestem atenção em quanto ele tem de largura, para ele não gerar um problemão aqui. Okay? Bom, enquanto isto, ele é objeto. Vocês devem considerar que ele é um objeto ainda, ok? Então, ele não está linkado à parte aqui Então, vamos fazer isso, né? Ok? Ctrl J. Eu acho que eu fiz ao contrário dessa vez, porque o eixo veio parar aqui. Ctrl Z, Ctrl Z. Eu nunca sei quem é quem aqui. Eu acho que é este e neste. Ctrl J, deixa eu ver. Eu sei por causa desse pontinho amarelo aqui. Eu fiz besteira, ok? A ordem importa, porque a ordem tira o eixo do lugar e você pode fazer besteira, ok? Bom, desfeita a besteira, objeto, Edit Mode, a gente vem aqui e começa a limpar. Pá. Isso aqui nunca é. Começo a limpar. Eu estou aqui mais ou menos no meio. Começo a limpar isso aqui. Em qualquer lugar, né? Aqui. 3. Eu nunca sei se eu uso 3 ou 4. Acho que eu vou usar 4. Tanto faz. Delete face. Depois, se forem demais, eu descubro. Outra coisa que a gente deve considerar é o seguinte, vejam, aconteceu um erro aqui, eu não sei por quê, mas aconteceu. Numa das ajustes aqui, veio parar aqui longe meus vértices aqui. Vejam, tentem fazer o seguinte, porque não é obrigatório, mas se você abrir um pouquinho,
a boca aqui, se tiver um pequeno espaçamento, pode ser que esteticamente isso fica ruim, mas ajuda muito, mas muito mesmo a você configurar corretamente isso aqui, ok? Porque senão você acaba tendo problemas. Deixa eu ver. Out, out, extrude, em Y, ok? Aqui, scale Y0, se eu precisar, acho que nem fiz isso. GY aqui, ok. Nem vou precisar aqui, acho que eu tirei muito aqui do. Vamos tirar isso aqui, porque na verdade não é importante esse. Posso dar até um scale assim, ok? Para conformar melhor isso aqui. O que eu preciso fazer é o seguinte agora: ajustar a quantidade de vértices, ok? Que vão daqui para cá, este com este. É Bridged Ellipse. Não, nem é Bridged Ellipse. Na verdade é o seguinte, eu posso vir com este ponto aqui, vejo, este. Ah, prestem atenção em outra coisa. Vejam se esses pontos estão em zero. Ok? Vejam, este aqui, cadê você? Zero. Tudo zero. Se eu fizer alguma modificação de scale aqui, fora de hora, vai sair do zero. Isso pode gerar problemas. Vejam. Este com este, merge vertex at first, e assim por diante, ok? Vejam, eu já sei que eu vou precisar fazer o seguinte, vejam só, isso aqui é só para finalizar, merge vertex at first, não, merge vertex at last, vejam, eu já sei que vai acontecer essa configuração aqui, vejam, merge vertex at last, não. O inferno, merge versus at first, okay? Já sei que vai acontecer isso aqui. Conforme eu for acertando cada uma dessas peças aqui, ok? Eu sei que vai dar errado, ok? Então deixa eu ver, este aqui com este, merge versus at last e assim por diante. Isso aqui abre, configura o meu lábio e abre minha boca. Bom, o que que eu faço com isso aqui? Não tem outro jeito. Venho aqui. Venho aqui, dou um loop cut aqui e um loop cut aqui, ok? E isto vai conseguir conciliar. Opa, quando eu tenho isso aqui aberto, fica um inferno, né? Isso aqui vai me fazer conciliar. Aperto esse aqui, ponto. Este com este. Merge vertex at first. E este aqui, merge vertex at first. Ok? Bom, passei da minha conta por enquanto isso aí. Nos vemos no próximo vídeo. Ela já tem o saco da boca, já tem pestana e já tem o saco do olho.